gente, estamos chegando, hein? Estamos no ar com o nosso Manhã da Piedade, ao vivo aqui na sua TV Horizonte. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa nesta quarta-feira. Hoje é 25 de setembro de 2019. Nós preparamos um programa muito especial para você, viu? Hoje é dia de Santo Alberto de Jerusalém. Ele que nasceu no ano de 1150 em Parma, na Itália. Ainda bem jovem, entrou para o convento. E em 1184 foi nomeado bispo pelo Papa Clemente III, conduzindo os fiéis a uma vida de penitência, oração e também caridade. Em 1205 ele foi nomeado patriarca de Jerusalém pelo Papa Inocêncio III e foi patriarca da Palestina durante 8 anos. Santo Alberto morreu em 1214. E hoje também nós celebramos outros santos, viu? São Sérgio, São Cleófas, Santas Aurélia e Neumísia. Então, nossas orações a todos eles, né? A todos os santos protetores do dia 25 de setembro. Gente, hoje também nós comemoramos o Dia Internacional do Farmacêutico, né? Nosso carinho, nosso abraço, nossa gratidão, né? Por esses profissionais que são mais do que fornecedores de medicamentos, né? Eles se esforçam diariamente para cuidar das pessoas, melhorar a qualidade de vida também daqueles que sofrem doenças. E hoje também é Dia Nacional do Trânsito. Nossa, falar de trânsito tem que refletir bastante, né? O objetivo desta data, gente, é exatamente conscientizar as pessoas, a população de uma forma em geral, sobre os cuidados básicos, né? Que todo motorista e todo pedestre também, todo motociclista também, né? Todos nós, na verdade, devemos ter com o objetivo de evitar acidentes e ter um trânsito mais seguro. Então, vamos ser prudentes no trânsito, todos nós, né? Faz parte da nossa vida, né? Temos amizade no trânsito e não inimizade, como a gente vê muito por aí. E eu quero convidar você a participar de uma campanha muito, muito importante, viu? Diversas igrejas cristãs, gente, estão empenhadas com o Sínodo dos Bispos, que vai ter como tema a Floresta Amazônica. Muita gente já está apoiando. Então, eu convido você a assistir comigo um vídeo, né, para que você possa entender melhor do que eu estou falando. O Sínodo é para mim, é para a igreja, é o despertar da esperança, que nos convoca a encontrarmos novos caminhos, novos rumos para a evangelização e para uma ecologia integral. Portanto, nos motiva a evangelização, a defesa da vida e a um profetismo na Amazônia. Eu, como bispo, vivo esta experiência, eu apoio o Sínodo e apoio o Santo Padre, o Papa Francisco. E você, entendeu bem? Nas suas redes sociais é importante você participar desta campanha, viu? Então, você vai usar as hashtags Eu Apoio o Sínodo e Eu Apoio o Papa. Essas duas hashtags, Eu Apoio o Sínodo e Eu Apoio o Papa, viu? Junto com toda a nossa arquidiocese, nós também aqui do Manhã da Piedade, da TV Horizonte, apoiamos, viu? Para você ter mais informações sobre esta campanha, basta você acessar as nossas redes sociais e ficar por dentro de tudo, ter todas as informações lá nas redes sociais. Bom, enfim, vamos falar, né, o que teremos no programa de hoje. Hoje temos muita coisa bacana, olha só, vamos falar sobre a 6ª Assembleia do Povo de Deus, que já está acontecendo na nossa Arquidiocese de Belo Horizonte. Vamos ter mais informações daqui a pouquinho. Nós vamos falar ainda sobre a campanha Setembro Amarelo, que tem o objetivo de conscientizar a população sobre a necessidade de identificar e tratar a depressão e também prevenir o suicídio. Então, se você conhece alguém, né, que está precisando de ajuda, de uma palavra amiga para enfrentar essas questões, fique ligado, fique ligada no nosso programa nesta quarta. E claro, né, além disso, nós teremos a reflexão sobre o Evangelho do Dia e a consagração à nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade com o nosso arcebispo metropolitano Dom Valmor Oliveira de Azevedo. Viu só? Muita coisa legal preparamos para você, né? Mas antes de tudo isso, vamos ficar bem informados, gente? Vamos direto à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. E hoje nossa conversa nesta manhã é com a repórter Vanessa Anício. Cadê a Vanessa agora sim? Bom dia! Aqui,
Bem-vinda ao programa, Vanessa. Muito obrigada, bom dia e bom dia para todo mundo que está nos acompanhando. Vanessa, para começar a nossa conversa, hoje vamos falar sobre o quê? Então, Síria, autoridades de saúde de Minas Gerais estão investigando um caso de morte por febre maculosa no estado. Uma moradora da cidade de Timóteo, que fica ali na região do Vale do Aço, estava internada em Belo Horizonte, em um hospital aqui de BH, com suspeita da doença. No último domingo, ela não resistiu aos sintomas e faleceu. De acordo com a prefeitura de Timóteo, exames foram realizados, né, na unidade de saúde que fez o primeiro atendimento e esses exames deram positivos para a doença que é transmitida pelo carrapato estrela. Somente em 2019, 26 casos foram confirmados aqui em Minas Gerais e 10 pessoas morreram por febre maculosa no estado. Pois é, mais um assunto para ficarmos atentos aí às autoridades da área de saúde pública também, né, Vanessa? Verdade. Vanessa, outro assunto importante, 8 meses da tragédia de Brumadinho, já, como o tempo passa rápido, hein? Exatamente, Síria. Hoje, dia 25 de setembro, faz 8 meses da tragédia de Brumadinho, né? Do rompimento da barragem da Vale lá em Brumadinho, em Córrego do Feijão, que deixou centenas de vítimas, pessoas seguem desaparecidas e os familiares dessas vítimas seguem lutando pela punição dos responsáveis. Na última semana, a Polícia Federal ela indiciou 13 funcionários da Vale e da Tubisud pelos crimes de falsidade ideológica e de uso de documentos falsos, mas o inquérito que foi aberto pela Polícia Civil segue em andamento e ainda não tem previsão de conclusão. As famílias das vítimas, elas, além de toda a dor, elas têm que lidar com a incerteza e a angústia de pensar que a tragédia de Brumadinho pode ter a mesma finalização, né? Pode ter o mesmo desfecho da tragédia de Mariana, onde a pena dos acusados foi abrandada e eles não foram acusados, né? Não foram condenados por homicídio e sim por inundação. Ok. Agora, Vanessa, a apresentação do goleiro Bruno foi cancelada aí pelo Poços de Caldas Futebol Clube. Que história é essa? Conta pra gente. Então, Síria, na noite de segunda-feira, né, o Poços de Caldas Futebol Clube divulgou uma nota falando que a apresentação do goleiro Bruno, que seria nesta quarta-feira, foi cancelada. Segundo o clube, esse cancelamento se deu porque o goleiro ele não teve autorização para sair da cidade de Varginha, onde ele cumpre pena em regime semiaberto, pelo homicídio de Elisa Samúdio e pelo cárcere privado do filho Bruninho. A advogada do goleiro, no entanto, ela afirma que o pedido não foi feito em tempo hábil. Por isso, teve que cancelar e aí o clube falou que uma nova data vai ser agendada. Ok. Bom, nós já temos informações agora da nossa arquidiocese sobre os encontros bíblicos, é um subsídio para os encontros bíblicos, né? Exatamente, Síria. O Vicariato Episcopal para a Ação Pastoral da Arquidiocese aqui de BH, por meio da Comissão Arquidiocesana de Publicações, divulgou o subsídio de encontros bíblicos agora para o mês de outubro. O tema escolhido foi missão, anúncio que se traduz em palavras e gestos e uma oportunidade, né, para os fiéis proclamarem a palavra. Esse subsídio ele funciona como um roteirinho, né, para as pessoas, para os fiéis que querem fazer um estudo mais aprofundado da Bíblia. E a edição está disponível nos contatos que estão aqui na tela. Ok, para quem quer mais informações então sobre o subsídio, os contatos todos estão na telinha para você. Vanessa, esse tempo todo aí, hein? Será que vem chuva por aí? O que a gente pode falar dessa temperatura? A população está na expectativa. Aliás, todos nós estamos na expectativa de chuva, né? Síria, na segunda-feira eu dei, né, no Horizonte Notícia, eu terminei o jornal falando que a previsão de chuva era para quarta-feira. Hoje? Hoje é quarta-feira. André Cristino já voltou da rua falando que algumas regiões já está chovendo aqui em BH. Uma boa notícia para a população belo-horizontina, né? Porque estava uma secura danada. É, a gente agradece, viu, São Pedro? Nós estamos precisando muito, muito de chuva, né, Vanessa? Boa notícia para fechar nossa participação, então. Bom dia, obrigada. Obrigada, Síria. Bom dia para todo mundo. Olha só, eu quero falar para você aí de casa agora sobre a Faço Parte. Pois é, a campanha precisa mais que nunca da sua ajuda para a doação do boleto deste mês, viu? Junto com você, a Faço Parte transforma muitas, muitas vidas. Gente, quando eu falo muitas, são milhares, viu? Por isso a sua ajuda, ela é tão necessária, ela é tão importante para que continuem as obras de evangelização e de amparo aos mais pobres. E por falar nisso, então, eu quero convidar você que ainda não faz parte, você que ainda não conhece a campanha, acesse o site, viu? Para você conhecer
todos os projetos sociais. O site aparece na telinha para você, é o façoparte.com.br. Contribua, viu, para um mundo cada vez melhor por meio desta campanha tão importante. Você também, se preferir, pode ligar no 3319-6111. O código de área é o 31. Ajude a salvar vidas, viu? A sua doação, ela é muito, muito importante. Não se esqueça. Bom, e agora é hora de mais destaques. Vamos ficar por dentro do que está sendo produzido pela equipe da Rádio América M750, né, para levar ao ar para os ouvintes nesta quarta-feira. Patrícia Sattler já está aqui. Bom dia, Paty. Bom dia, Síria. Bom dia, pessoal de casa. Então, Paty, quarta-feira já, o que é que vocês estão produzindo lá na América M hoje, hein? Ô, Síria, para o Falando de Vida de hoje, que vai ao ar às 16h30, nós vamos trazer um assunto. Até Vanessa Anísio falou aqui sobre o fato de que hoje a tragédia de Brumadinho está completando 8 meses e ninguém foi preso ainda. Mas o assunto que a gente vai tratar, a gente vai abordar a questão dos pais que sofreram perdas de filhos nessa tragédia. Né? Os pais estão em luto até hoje, essa tragédia que deixou até agora 248 pessoas mortas. Então, vamos falar sobre isso no Falando de Vida a partir das 16h30, tá bom? Com a Lina Freire. Amanhã, no Manhã América, a partir das 7h30, Síria, nós vamos falar sobre o Dia Nacional do Doador de Órgãos. O dia, na verdade, é dia 27, é na sexta-feira, mas vamos adiantar o assunto amanhã no Manhã América. E vamos trazer a nefrologista da Santa Casa, a doutora Silvana Miranda, que vai comentar dados de doações e vai tirar todas as dúvidas sobre este assunto. Então, hoje no Falando de Vida, a partir de 4h30 da tarde, amanhã no Manhã América, a partir de 7h30 da tarde. Na sua AM750. Bom, esse assunto, os dois assuntos são extremamente importantes, mas essa questão de doação de órgãos tem muitas dúvidas, muitos tabus ainda, infelizmente. Exatamente, né? Tem gente que tem medo de doar, né, Síria? Tem medo de doar. Aí a pessoa vê que ela vai salvar vidas, né? É, esse tipo de matéria é extremamente importante. Você que está nos assistindo pode ouvir a Rádio América pelo aplicativo Rede Catedral, né, Paty? Exatamente, gratuito, facinho, facinho de baixar. Você pode baixar aí agora onde você está, tá bom? Igual a Síria falou, acompanhar a Rádio América, acompanhar a TV Horizonte também. Tudo junto lá, você assiste o programa Manhã da Piedade, ouve lá o Paulinho Azevedo no Tribuna Livre, Manhã América com a Patrícia Sattler também. Muito obrigada e até amanhã, Paty. Eu que agradeço sempre, até amanhã. Olha só, quero falar para você agora, tem o Facebook também, né, gente? Além do aplicativo, você pode acompanhar em tempo real lá no Facebook, facebook.com/TV Horizonte Oficial. Gente, vai ser realizada hoje no Convívio Emaús uma palestra com o monge beneditino Alcen Grant, com o objetivo de levar às pessoas uma reflexão sobre o trabalho vocacional. Esse evento é destinado a sacerdotes, religiosos e também religiosas. E na palestra ele vai desenvolver uma reflexão sobre o trabalho vocacional e ainda a missão de servir, né? Caminhos que levam então à realização pessoal. Lembrando que a palestra vai ser realizada hoje, quarta-feira, às 14h30, no Convivium Emaús. O endereço é Rua Ibirapitanga, 235, fica no bairro Dom Cabral. Inscrições e informações, né? Vocês podem obter, fazer a inscrição e obter as informações pelo e-mail que aparece na telinha, secretaria.convivium@arquidiocesebh.org.br. O telefone também aparece para você, é o 3375-2233, lembrando que o código de área é o 31. Quero lembrar que você pode assistir o nosso programa pelo aplicativo, como eu já falei, pelo Facebook. E não se esqueça, sabe de quê? De se inscrever lá no nosso canal no YouTube. Sim, youtube.com/manhãdapiedade. Você vai receber com exclusividade todo o conteúdo aí, tudo que acontece aqui no nosso programa, tá bom? No seu celular, no seu tablet, no seu computador. Um abraço especial para todos que acompanham o nosso programa lá em Caeté, pelo canal 57. Então, você que mora em Caeté, região, 57 é o canal para você acompanhar, né, o nosso Manhã da Piedade. Vamos fazer um rápido intervalo agora e no próximo bloco vamos saber que ensinamentos o Papa Francisco tem para nós nesta quarta-feira, daqui a pouquinho.